poder, o Espírito Santo moveu neste lugar. Amém, Jesus. Você que ainda não entregou seu coração a Cristo como Senhor e Salvador, que você possa entregar nessa noite, em nome de Jesus. Você que está fora dos caminhos do Senhor, você tem uma chance de voltar para os caminhos de Deus. Se tem alguém nessa noite, em nome de Jesus, quero que mais uma vez, tem alguém nessa noite que aceitar Jesus como Senhor e Salvador da sua vida, levante suas mãos, levante suas mãos. Se tem alguém que quer reconciliar, voltar aos caminhos de Cristo, levante uma de suas mãos. Que Deus abençoe a vida de todos os irmãos que estão aqui nessa noite. Tem alguém nos visitando? Levante suas mãos. Tem ninguém nos visitando? Eu tenho certeza que tem, ó. Rostinho diferente aqui. Deus abençoe, em nome de Jesus. Deus abençoe também a sua vida, viu, jovem, essa moça, em nome do Senhor Jesus. Os irmãos vão pegar os hábitos dos irmãos só para a gente estar orando por vocês. Tem mais alguém nos visitando nessa noite? A irmã, Deus abençoe a senhora, em nome de Jesus, toda sorte de bênção, em nome de Jesus. Tem mais alguém que está nos visitando? Glória a Deus, louvado seja o nome de Jesus. Flávio Biagini, valeu o convite aqui, mas não, Flávio. Vale, tá bom. Enquanto a Flávia não está vindo, convido toda a igreja. Nós finalizamos a carta de Efésios, de Efésios. Iniciaremos nessa próxima, nessa semana, agora, estudando a carta de Tiago. Então, irmãos, aproveite, nós vamos iniciar o nosso estudo nos GPs. Procure o GP mais próximo da sua casa, tem sido uma bênção, nós temos orado, nós temos recebido bênçãos sem medidas em nome de Jesus e temos aprendido muito da palavra do Senhor. Então, vocês estão convidados a participar conosco em grupo pequeno. Qualquer coisa, procure, procure no caso se queira. Amém? E Deus te abençoe, Flávia. Paz, irmãos. Amém. Amém? Então, eu queria também, o Marco Antônio falou dos visitantes, nós temos um grupo ali que está nos visitando, grupo de apoio e prevenção contra as drogas, fica as irmãs ficar em pé. Depois elas vão estar falando um pouco mais com a gente, se vocês quiserem alguma informação. São um grupo de apoio que trabalha com os familiares dos dependentes de droga. Então é muito bacana projeto delas, um projeto muito bonito. Eu tenho certeza que vocês vão amar. Amém? Amém? Estou mesmo, verdade. Gente, primeiro eu vou ler aqui o convite da Graziele e do Thiago. Eles é a filha da irmã Alessandra. Fique de pé aí. Pra todo mundo. Olha que gracinha. Faça com que esse nosso amor permaneça para sempre e que sejamos um para o outro e ambos para ti. Alessandra da Silva Dias Souza, Gilmar Monato de Souza, Maria de Lourdes Barroso, Francisco José Dutra, Graziele e Thiago convidam para a cerimônia religiosa do seu casamento a realizar-se às 20 horas do dia 4 de julho de 2015 na Igreja Batista Nacional Árabe, a Rua Conde Deu, 827, Belo Horizonte, Minas Gerais, onde os noivos receberão os cumprimentos. Gente, é muito bom casar. Casar é bom, né? É bênção de Deus, né? E tem um outro convite aqui também, nós vamos ter casamento no sábado. Olha só, nossa agenda social comprometida. Sábado à noite, casamento, tá grato? E no domingo de manhã, outro casamento pra gente. Amém? Então, eu pedi para poder ter oportunidade de ler esse convite, porque quando a gente, quando minha mãe faleceu, eu queria dar essa palavra, permite, pai, eu fiquei morrendo de medo do meu pai morrer também. Sabe, só quem perde uma pessoa com essa importância na vida é que sabe o que é passar por isso, e eu nunca tinha perdido ninguém de tamanha importância.
Eu vi meu pai com uma tristeza tão grande, tão profunda. Eu me mudei para a casa dele e fui acompanhá-lo nesses dias. E ele acordava de madrugada chorando. Ele tomava café da manhã chorando. Ele almoçava chorando. E a igreja toda orou para a recuperação dele. A igreja inteira acompanhou e os irmãos apoiando, visitando, ajudando o tempo inteiro. Muitas vezes, irmãos, a gente ora para a recuperação das pessoas, até mesmo sem crer. Mas Deus recuperou. Foi uma perda muito grande. Sentiu saudade demais. Ele sente saudade demais. Mas Deus tratou o coração dele. Amém? Então esse convite aqui, eu quero que vocês entendam, é resposta da oração de vocês. Meu Deus. Amém? E nós oramos para que Deus abençoasse ele, para que ele continuasse vivo, trabalhando na obra por muitos anos. Amém, Jesus. E Deus tem abençoado a vida dele. Amém. Deus abençoou tanto a vida dele que trouxe a irmã Valquíria para caminhar. Preparando algo,
né, abençoada, esse sábado, dia 27, 20 horas, aquela igreja mesmo, né? Aqui na parte de baixo aqui da igreja. O Ricardo está entregando os convitinhos, né, Ricardo? Coraçãozinho, né? Coraçãozinho para cada irmão aqui. Eu tenho certeza que será uma bênção. Pastor Davis, fala. Vem, Pastor Davis. Irmãos, rapidinho, falei demais, né? Mas vou falar um pouquinho. A Roberta, o Hélio do Tio, no dia 27 também, do 6 às 17 horas, no Clube da Astro aqui, né, Roberta? Entrada pela Roja Michon, é o chá de fralda do meu sobrinho, né? Arthur, né? Filho da Roda de Josemar, né? Ela está convidando toda a igreja, e ela pediu assim, quem não pegou o convite, pode pegar com ela ou com a Luciana no final do culto, né? Vai ser um prazer nós estarmos recebendo vocês lá, às 17 horas. E o outro caso que eu quero dar é porque sábado que vem agora, nós vamos ter o PJ UMPS, né? PJ UMPS, né? É o Planeta Jovem Ultra Mega Power Surprise. Gente, vocês estão rindo, mas esse negócio vai ser forte. Forte, forte, fortíssimo. Davi já falou, né? Na hora que vocês, jovens, entrarem na porta, vocês vão tomar um choque de gestão. Na hora que vocês entrarem ali, vocês vão ficar chocados com o que vocês vão ver. Mas na hora que começar a acontecer, aí vocês vão ficar mais chocados ainda com a presença de Deus. Então não deixe de vir. PJ UMPS, ok? Pastor Cláudio. Graças e paz, amados. Amém. Boa noite. Deus abençoe cada vida. Quero, o pastor João me pediu isso. Vou dar uma reforçada no convite do casamento do pastor João. Pode parecer até um pouco estranho, né? A gente teve uma virgem de grande tempo, né? Junto com ela. Então, aparentemente, fica um pouco estranho. Mas eu quero falar com a igreja que o pastor João e uma Valqueira, eles estão... Não tem nenhum impedimento para o casamento deles. Eles são viúvos, né? Deus, a gente planeja algumas coisas, Deus faz outras coisas com a gente, né? Como diz em Jeremias, assim, que é o Senhor que conhece os planos que Ele tem a nosso respeito. Planos de paz, não de mal. Então, assim, que Deus abençoe o pastor João, Deus abençoe a Valqueira, a igreja toda está convidada. De hoje de manhã não teremos a escola cristã dominical e teremos o casamento. Então vamos convidar a igreja, quero reforçar aqui este convite para que você possa vir e que você possa participar desse domingo de manhã. E depois vai ter um café que parece, né, pastor? Vai ter um café para a gente. Tá? Café top, né? Beleza, vai ser bênção aí. Então os irmãos estão convidados. Amém? Nessa semana, amados, presta atenção. Nós vamos ter uma semana de oração. Essa semana de oração, ela antecede a comemoração dos 32 anos da igreja. Acho que o maior presente que nós podemos dar para essa igreja é estar bem com o Senhor. Então nós vamos ter essa semana de oração, de segunda até domingo. Começa amanhã essa semana de oração. Fizemos uma divisão para que os ministérios pudessem estar envolvidos. Se tiver faltando algum ministério aqui, não fique chateado, é só você automaticamente se associar algum dia desse aqui. Segunda-feira, Ministério de GP Discipulado, então responsável pela oração de 19 às 20 horas. Terça-feira, Ministério de Diaconato e Homens. Quarta-feira, Ministério de Teatro, Dança e Cozinha. Cozinha eu vou mudar ali, vai ser gourmet, ok? Ministério de Teatro, Dança e Gourmet. Quinta-feira, Ministério de Mulheres e Adolescentes. Sexta-feira, Ministério de Intercessão e Família. E sábado, Ministério de Jovens e Eventos. E domingo, todos os ministérios da oração, 18 às 19 horas. E teremos um culto muito abençoado, com apresentações, várias participações. Vai ser muito lindo essa noite aqui, no próximo domingo, às 19 horas. Então venha, tem uma programação extensa essa semana, mas venha buscar o Senhor. Nós temos vários alvos de oração. Você participe, busca o Senhor. Que dia? Que dia de oração?
Começa que dia a oração? Que hora? Dá o toque do irmão que está do seu lado aí. 7 horas. Dá o toque dele e fala, quero te ver aqui, viu? Quem não puder vir à noite, de manhã tem 7 às 8 da manhã também, tem oração domingo de 8h30 às 9. Aqui, fala com o irmão aqui, eu quero ver sua carinha aqui, viu? Amém? Então vai ter essa, nós vamos ter essa semana de oração, e vai ser lindo, tenho certeza disso. William? Senhor? Domingo tem batismo também. Depois da escola bíblica dominical, nós temos o batismo. Continuação aí da série de estudos que está sendo muito. A minha série de casa. Então, eu quero dividir a metade desse livro com você, tá, meu amor? Eu tenho que ver que ela tem que deixar ler primeiro, que ela lê e marca tudo. Eu não gosto, tá bom? Glória a Deus. Estamos encerrando. Pastor de mandar a bênção apostólica. Nós estaremos orando. Pastor de estará orando. Edmilson Augusto Delfino, ele está enfermo. Graça e paz. Amém. Não, depois de uma palavra abençoada dessa, graça e paz. Amém. Ó, quero te convidar para o culto da Vitória de terça-feira, conforme o Gustavo fez aqui, ó. O William não fez. Eu quero minha roupa, Ah, pegou a roupa dele. Olha só, nós vamos iniciar uma campanha terça-feira. Se levanta-te e resplandece. Amém? Levanta-te e resplandece. Nós estaremos orando e com o som de óleo na terça-feira. Amém? Amém. Você vai viver? Amém. É convidado, convidado especial. Marquinha ali, né? Viu, Marquinha? Quero abençoar a sua vida terça-feira. Amém? É. Nós também agradecemos os pastores, sabe? Nós sem vocês não somos nada, não somos pastores. Não existe pastor sem ovelha, né? E a ovelha sem pastor, ela também está perdida. E nós temos muito prazer em estar aqui com você. Estamos porque Deus mandou. Até o dia que Deus quiser. Amém? E queremos andar junto e abençoar a vida de vocês. Pastor Cláudio, eu, estamos aqui, Pastor Davidson, Pastor Marco Antônio, Pastor William, é, com essa missão de abençoar a vida de vocês. Deus abençoe, fiquei muito feliz, viu? Acertado. Fiquei muito feliz com o presente, muito obrigado. Coloque-se de pé, por favor. Dê a mão ao seu irmão do lado dele. Pai, nós te agradecemos de todo o nosso coração por esse dia abençoado. Meu Deus, de manhã tivemos a profissão de fé, muitos irmãos agregando-se a este aprisco, e foi o Senhor que os mandou. Muito obrigado pela palavra que ouvimos nesta noite. Não deixe que essa palavra saia do nosso coração, que cumpra aquilo que está escrito lá em Tiago capítulo 1:22. Não sejais apenas ouvintes, mas praticantes, não enganando-vos com falsos discursos. Meu Deus, o Senhor nos conceda uma semana abençoada. Amém. Onde nós estivermos, sejamos luz. Amém. Onde colocarmos as nossas mãos, ali esteja presente a bênção do Senhor. Amém. E a graça salvadora de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, as insondáveis bênçãos do Espírito Santo, seja com todos vós, com todo o povo de Deus, hoje e para sempre. Amém. Deus te abençoe e de paz. Amém.